Deus te salve, Senhor, doador da força e da vida, e peço. Faz revelar-se em mim a essência divina. Aqui estou reunida com todos os iogues, pedindo a Deus pela paz e pela redenção da humanidade. Muito obrigada, Senhor, pelo ar que eu respiro, que é o meu primeiro alimento, pelo prana, que é a energia vital, e por todos os mestres orientais, pelos benefícios que trouxeram à humanidade, com esta prática, esta ciência, esta filosofia de vida que é o Yoga.